Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1750 de hoje, domingo 9 de outubro de 2011, vamos às manchetes. Hoje tem nova revista, o dia dá de presente aos leitores, a Já É. Vença na vida, saiba 20 lições do homem que mudou o mundo. E mais, no novo caderno, na nova sessão de domingo, estreia de Léo Dias. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são... De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidramais. Uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingos às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site, www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro.
Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Dia. O susto. Em um belo dia, a sogra do Manuel bate na porta da casa dele com malas. O Manuel vai atender e fica surpreso com a visita de sua sogra com malas. Vendo que seu genro fica surpreso em lhe ver com malas, a sogra pergunta: Ô Manuel, por que a surpresa, hein? A minha filha não te falou que eu ia passar as férias com vocês? O Manuel responde: Sim, sim. E ela falou assim: Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Vença na vida. Saiba 20 lições do homem que mudou o mundo. Conheça e use pensamentos de Steve Jobs, o genial criador do iPad que morreu esta semana. Detalhes entre as páginas 30 e 32 do seu Jornal do Dia. Como aproveitar melhor o tempo, a força da fé e de inovar, ser líder. O trabalho e o amor, a busca pela qualidade, o poder dos sonhos. Na sessão... Ou melhor, no caderno de emprego do seu Jornal Dia, comércio, 30 mil vagas para jovens sem experiência. Nas páginas 4 e 5, na seção Rio de Janeiro, produtos falsificados levam risco à saúde. Veja como identificá-los. Entre as páginas 46 e 50, na seção Ataque, sem Ronaldinho e Fred, Fla e Flu fazem jogão de vida ou morte. Estreia de Léo Dias. Colunista faz entrevista apimentada com galã na nova sessão de domingo. Detalhes nas páginas 66 e 67 de O Dia. E o Caio Castro, na entrevista, disse assim: Me dou nota 9 como amante. Especial 80 anos do Cristo Redentor. Grátis, pôster. Confie os bastidores e as curiosidades do Cristo Redentor, que completa 8 décadas na quarta-feira. Hoje tem nova revista. O dia das presentes aos leitores, a Já É. Aprenda a maquiagem de Carolina Dickmann. A dieta do novo amor que afinou o Imperador Adriano. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Rechaço total à visita de Bento XVI a seu país natal, Alemanha. Alemanha. Berlim não só rechaça Bento XVI, senão também a doutrina católica. Bento XVI chegou a seu país natal. Chegou a Berlim e foi recebido como nos outros países, com protestos em massa, apitos e assobios. E, lamentavelmente, as principais autoridades alemãs, a chanceler Angela Merkel e o presidente Christian Wulff, receberam ao pontífice no aeroporto de Tegel, segue fornicando com a grande ramia católica. Mas o importante não é que o pontífice católico tenha sido rechaçado como pessoa pelos alemães, senão que em sua qualidade de líder do catolicismo, e que esta doutrina religiosa também seja desejada por milhões de pessoas que entenderam a podridão vaticana. É certo que Bento XVI é um rato horripilante, mas mais certo é que o catolicismo é um vírus que deve ser exterminado. De acordo com a publicação de Il Universo,
O Papa encontrou o rechaço de deputados da oposição, homossexuais e muito mais que desejam o catolicismo, mas especialmente das vítimas dos abusos sexuais sacerdotais nas escolas religiosas alemãs, que protagonizaram marchas e protestos sob o lema Kein Macht den Dogmen, ou seja, nenhum poder aos dogmas, em alemão. Hein? Assim que o rechaço ao catolicismo subiu mais um degrau, já não são somente os sacerdotes católicos pedófilos e suas autoridades que os protegem e os patrocinam e escondem os que geram anticorpos na sociedade mundial, senão que também pilares mesmos da doutrina católica. Os dogmas são rechaçados por retrógrados, estúpidos e prepotentes, mas especialmente por não serem divinos, senão projetados por homens para que o clero católico mantenha o poder sobre seus seguidores. Os dogmas católicos puderam sobreviver por 2000 anos graças à ignorância do povo. Mas agora que a sociedade pensa e está conhecendo a verdade, o Vaticano está em chamas e se destruindo. E agora, as notícias do site O Fuxico. Camila Pitanga fica nua no cinema. A atriz vai viver uma ex-prostituta e ex-drogada nas telonas. Depois de viver a personagem Carol na novela Insensato Coração, Camila Pitanga se prepara para viver uma personagem um pouco diferente em sua vida, mas agora nos cinemas. Para tanto, a atriz vai ficar nua nas telonas. Ela viverá a ex-prostituta e ex-drogada Lavínia no longa-metragem Eu Receberia as Piores Notícias dos Seus Lindos Lábios. Pitanga contou à revista Alfa que se consultou com Sônia Braga, que já passou por essa experiência nos cinemas, para ir se acostumando com a ideia. Ficamos quase 2 horas conversando. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Priscila Sol leva o filho em recreio no Parque Vila Lobos. A ação foi realizada com o apoio do GRAAC no último final de semana. O dia da criança de Victor, filho de Priscila Sol, foi adiantado. Mãe e filho marcaram presença no recreio no parque, uma ação divertida realizada no último final de semana no Parque Vila Lobos, em São Paulo. A ação contou com o apoio do governo do estado e o GRAAC. Com os cabelos pintados, Victor se divertiu pelo parque acompanhado da mamãe artista. Os dois assistiram a shows e praticaram esportes no local. O último trabalho de Priscila Sol na televisão foi em Viver a Vida, quando interpretou Paixão, exibido em 2010 pela Globo. Adriana Colim também marcou presença no evento. A ex-assistente de palco no Domingão do Faustão visitou a área de recreação infantil e também se divertiu ao lado da criançada. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1750 de hoje, domingo 9 de setembro de 2011, fica por aqui. 9 de outubro de 2011, fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Aba, pai. Fui.